Eu gosto muito. Fala aí, Lloyd. Fala aí, Lloyd. Ô, Lloyd. Esse é o Lloyd, né? Então tem um Deb e o Lloyd. Essa dupla aí é do cacete, meu irmão. Duplo demais. Tiny Tempo on my station. Yeah. I pay for everything the song. Yeah. So everything is on me. Got them girls going to see the look up there. Quem é esse? Ah, esse é um olho gordo. Achei ele miando no beco. Por que olho gordo? Por causa disso. Gostei, tem tudo a ver. Yeah. Hey, it's Bruno Mars. Turn volume up. Agora tá registrado. Você tá empurrando o bike, seu Moisés. Tá registrado agora. A outra... Let's go! It's Adam from Owl City. Hey, it's Carly Rae Jepsen. On Kiss. Ah, my station. It's always a good time. Olha, seu Tereza. Você foi pego de calça curta agora, hein? Carregando a bike nas costas. Say my name, say my name. Kiss is my station. Kiss. I feel so close. Yo, what's good? This your boy Flo Rida. Here we go. Kiss. Kiss. Can you blow my whistle? Go. This is Kiss. Music, take me down like I'm a domino. I got a feeling. I'm sexy and I know it. Ooh, ooh. That tonight's gonna be a good night. We'll be coming back for you one day. Check it out. Kiss. Achando que tava descendo pra poder pegar minha bike. Aí eu gostar de andar demais pro mato, hein? É, ué. MTB é puro, né? Isso aí, ó. Não tem melhor, não. É motobike? Tá leve, aí. Né, pô? Que fica de carbono que eu tô vendo? É, ué. Aí. With the best, man. Let's go! Não troca essa vida por nada. Mato, pernilongo. Perguntando. Borrachudo. Pô, pra falar que você não tem dinheiro mesmo, filho. Iate, casa na praia, pra quê? Pra que isso, cara? Você tem um morro pra subir? Ei, Messias, concorda com ele? Rapaz, tá morto, hein? Arrumaram comigo. É. Por que vocês me arrumaram? Pra mim tá dormindo agora nessa hora. Lavando minha roupa pra mim trabalhar. Capinando seu quintal. É, capinando meu quintal, o que que eu tô fazendo? Olhando os matos. Olha lá, empurrando o bike. Empurrando a bike. Pô. Pega a bike pra fora! Calma, calma, Lloyd, calma, Lloyd. Cafio. Pô, só assim me deixa doido. Pedalar que é bom demais. Ó, mas é gostoso, tá? A gente sofre. É doído subir morro. Mas depois que você chega na cachoeira, vê a paisagem linda como essa aí, ó. É compensador, tá? Vale a pena. Nós vamos chegar lá, né, ô? Agora. Chega lá, chega. Vamos mostrar o detalhe da cachoeira. Say my name. Yes, is my station. Kiss. I feel so close. Yeah, what's good? This your boy Flo Rida. Here we go. Kiss. Kiss. Can you blow my whistle? Go. This is Kiss. Music, take me down like I'm a domino. I got a feeling.
sexy and I know it. That tonight's gonna be a good night. We'll be coming back for you one day. Check it out. Kiss. Are you ready? Kiss. Hey, I heard you were a wild one. Back once again, more the history. Freestyle. Come on. This is Kiss. You're now rocking with the best, man. Let's go. Woo! Check this out. This is what I am. Today is actually my birthday. You know, everybody was like, let's have a party. I was like, yo, let's go by Capitol and play some music. That'll be fresh. Ladies and gentlemen, listening. Capitol official world premiere. No, really, I'm really nervous right now. Here we go, y'all. Capitol. Real radio. People like us, we've got to stick together. Feel good music. Feel good music. I'm Real Radio. Real Radio. Real Radio. Give me your. Feel good music. Does that make me crazy? It's not right, but it's okay. I'm only gonna break your heart. Tonight, that is what you are. Feel good music from Real Radio. This is Real Radio. Real Radio. We play feel good music. And it goes like this. Finally it happened to me. I feel a change. Got my love. Tragedy. When you lose control and you got no soul, it's tragedy. We need a holiday. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. Feel good music. Real Radio. Real Radio. Oh, whenever, baby, I'm yours. Way too far away. And we can get back yesterday. But we young right now. We got right now. So get up right now. Olá, rapaziadas. Eu estou aqui procurando dois caras que vocês devem conhecer. Vocês conhecem o Deb e o Lloyd? Conhecemos. Pô, esses caras são da pesada, rapaz. São os ciclistas que mais bomba aqui na região. Maluco todo, 200 km por dia. Ele está aqui hoje? Ah, tá mesmo? Só ele, vieram dar uma aula pra gente hoje. O estado toda lá com ele, hein? Mas ele é um caboclo bom assim, ah, espera. São legal, pô. É? Mas eles são mesmo Deb Lloyd ou é só o nome Deb Lloyd? Claro, só quando eles tomam Rebotril, aí eles ficam legal. Pode deixar de tomar Rebotril. É um remedinho. Isso. Mas, rapaz... Então, eu gostaria que vocês, se possível, chamassem o Deb Lloyd. Ô, Deb! Ô, Deb Lloyd! Ô, Deb Lloyd! Ô, Lloyd! Vem aí, Lloyd! Eles estão vindo aí? Eles estão vindo aí. Olha lá. Olha lá, o Deb! O Lloyd, rapaz! Chega aí, Deb Lloyd! Esse é o Deb e esse é o Lloyd! Ó, essa rapaziada falou o seguinte, que vocês são brutos demais, é verdade isso? Não, vamos começar agora. Gatiano? É isso aí, rapaziada. Obrigado por vocês participarem desse vídeo, porque vai ser lançado aqui um canal do Deb e o Lloyd. Vai, ô Deb. Vamos lá. Obrigado, gente. Ativar a propulsão. Lloyd, não faz isso. On the road again. Tá gostando? Just can't wait to get on the road again. Seeing things that I may never see.
Capital's official world premiere. No, really, I'm really nervous right now. Here we go, y'all. Capital.